Eu vou ver se eu pego, vou falar com o Leonardo, com o seu xará, se ele me libera aqui. Opa, ai meu Deus! Quem é, menino? O 777 aí, ó, da arcana, velho. Ah? É, tem comigo, ajuda muito. Olha o cargo, Léo. Cargo? É? Nossa senhora, se eles empresarem, ele vai ver muito mal. Tocou ali o leme, mexeu ali no leme, bonito. A parada que você acha muito. Do... Tá bonito que você acha muito. Quem tá treinando 21? Esse cara vai vir do outro lado. Nossa, 21. Olha o 21 ali, ingressou? O grandão tá na frente, né? Olha o tamanho da Hilux. Hilux não, esse deve ser L200, né? O safety car. Tem muito de spotters, os caras até zoam. Oxê, eu tô rebaixo do ataque dele, mano. Os caras vêm buscar. Olha aqui. Quase 7. Quase? Quase 7. Já é quase 8, o cara tá aqui ainda. 8 e 10 agora, cara. Nossa, mas o sol tá aqui ainda. É mesmo. Não, cadê? 9 e 19. Ou 7 e 19. 9 e 19. Puxa, pô, dos tô. Coisa de coisa, tá? Sai fora, cara. Olha lá que bonito. Olha o motor. Ah, eu queria levar pra casa. Ah, porra. Ah, carrinho aqui lá. Mais 170 do outro lá, entendeu? Aí eu depositei um negócio lá, aí caiu para 300, entendeu? É o BBB do Catar. Esse é o BBB.
Sujou meu tênis. Sem proar na Brasilândia, sabe? Sem dar o contorno aqui, sem passar por cima daqui. Não, é no caso de madrugada. Exatamente. Não, isso aí ele tá adiantando o procedimento. Então não é uma. Porque o procedimento normal pra quem vem do sul é pra cruzar aqui, dar a volta ali na Serra da Cantareira. Essa é a Wilson do Chá. Foi esse o procedimento que eu vou fazer. É o procedimento da coisa que eu me senti, foi isso.